ontem? Cara, a gente veio encontrar o Juscelio. Não menti não, amigão. Oi, eu vi sim. Positivo, tá? Mas esforça aí que a gente tá aqui numa barra pesada agora, tá bom? Tenta ouvir aí, ó. Para. Deixa não, Céu. Só vou pegar minha. Não, vai pegar as coisas não, vai ficar jeitado. Vem aí, meu brother. Osman, fica lá. Ninguém vai trescar no chão. Eu sou presidente da comunidade. Quando vocês vieram de Cavalcante até o território Calunga, tinha vários lugares dizendo que o território estava fechado. E vocês continuaram. Chegaram na portaria, chegaram na entrada da nossa comunidade, tinha pessoas dizendo que não, que estava fechado, e vocês continuaram. Amigão, vocês não respeitaram a nossa comunidade, vocês não respeitaram a nossa regra. Nós estamos em quarentena desde março, e a gente está aqui escondido, isolado, por causa que a nossa comunidade é vulnerável, nós não temos saúde, nós não temos nada. E vocês vêm, invadem a nossa comunidade, tem que respeitar. Eu acho que no condomínio fechado de vocês, tem segurança. Buiú? Mentira, o senhor ali, ó, tava lá, voluntário, com a esposa dele na portaria. Com a criança também. Falei com ela, ela, falou que ela me deu meu documento. A gente tem um caderno, ele tirou a foto. A palavra, o senhor falou tudo. A gente não tá fazendo nada de nada. A gente não veio aqui, aí invadiu o espaço de vocês, a gente pede desculpa. Mas não foi a intenção, a gente não quer briga com ninguém não, pô. A gente é tranquilo. Se a polícia não chegar aqui em tempo... Não, a gente aguarda. Pois é, mas nós não queremos... Tá, posso ficar só na sombra pra ele? Na sombra você pode. Falando com um amigo lá embaixo, não, o senhor ouviu. Pô. Não é mentira minha. Conversa, não, tô falando que a gente precisava ajudar eu sei a comunidade. Que o senhor tem conversa, cara. Boa, não, o senhor é ajudado, o seu advogado. Eu te comentei, não comentei pra o senhor saber que não é mentira. Eu comentei que lá no couro está muito mais degradado. Pra que vocês façam um bom trabalho. Tá querendo desviar o foco da conversa. Não, cara, eu tô dizendo que a gente sabe disso. Elogio, eu não estou mentindo pro senhor não, se o senhor quiser. Respeito. Mentira, o senhor ali, ó, tava lá, voluntário, com a esposa dele na portaria. Com a criança também. Falei com ela, ela me deu meu documento. A gente tem um caderno, ele tirou a foto. A palavra, o senhor falou tudo. A gente não tá fazendo nada de nada. Então, a gente não veio aqui, aí vai de espaço de vocês, a gente pede desculpa. Mas não foi a intenção, a gente não quer briga com ninguém não, pô. A gente é tranquilo. Se a polícia não chegar aqui em tempo... Não, a gente aguarda. Pois é, mas nós não queremos ter um corpo perto do carro. Tá, posso ficar só na sombra pra ele? Pode, a sombra você pode.